Paraíso. Vou pegar a estrada novamente. Galinhas, vamos tentar ver se a gente conseguia ver lá o Murual, praia do Muro Alto, mas não tinha acesso de carro e era longe para andar e nós não fomos. Só fiz uma filmagem aí para vocês. E agora estamos sentindo Praia dos Carneiros. Estamos aqui na estrada, caminho de Praia dos Carneiros. Né, Prapran? Vamos indo para Praia dos Carneiros. Pegamos uma estrada bem buracada, saindo lá de Porto de Galinhas. Aqui estrada também tá horrível. Uhum. É, não vai dar gravar pra nós. E aí, pessoal, saímos lá de Porto de Galinhas. Vamos até lá ver, tentar ver a praia do Muro Alto, mas não tinha acesso pra carro lá, pelo menos que nós vimos, né? Aí voltamos e estamos aqui na estrada. Praia dos Carneiros. Cara, estrada bem esburacada. Uma parte boa, mas uma parte também bem cheia de buraco. Isso aí, pessoal. Estamos passando uma ponte maravilhosa, com um rio maravilhoso, melhor dizendo. Sentindo Praia dos Carneiros. Isso aí, pessoal. Agora com mais calma, paramos um pouco aqui. Perdeu o sinal de internet ali atrás e acho que a gente passou do ponto. A Nani está ali se resolvendo. Aí a gente vai retornar um pouquinho para entrar. Acho que tem um estacionamento ali que dá para a gente ficar. Mas ficou para trás. Né, Mi? E é isso aí. E vamos seguindo aí com o nosso passeio que está top. Estamos gostando bastante. E vocês acompanham com a gente aí. Vamos procurar deixar registrado para vocês aqui. Meu, tá fechado, hein? Hã? A igrejinha aí. Entendi. Valeu. Obrigado, amigo. Tá. Não, tranquilo. Obrigado. Nossa, nem vi isso que eu tô atrás. Melhor ir lá, né? Que perto da capela. Ah, sim. Faria, né? Aí, ó, vou entrar na rua. Vai, a gente vai caminhando pra galinha. Moço, aqui que é o estacionamento? É um que chega perto da igrejinha. É aqui atrás, a entrada? Aqui, isso. Né? Nessa rua aqui? E aí cobra, como é que é cobrado? R$30 o carro. R$30 o carro? Paga onde? Lá dentro mesmo. Ah, entendi. Obrigado, amigo. Tem uma promoção hoje, contratando os passeios de catamarã, não paga o estacionamento. Ah, entendi. E é lá também? Tá. É lá dentro. Aí qualquer coisa, quando chegar lá, vocês falam que eu liberei vocês, Thiago. Thiago, fechou. Eu vou retornar ali. Aqui, mano. Vai daí? Que ele? As caixas d'água. Não sei.
sejam bem-vindos ao nosso acesso principal à Praia de Carneiros, tá? Esse aqui é um estacionamento que fica a 20 metros da igrejinha, na Capela de São Benedito. E aqui também, como ponto principal, vocês só pagam o estacionamento. Sim. No caso da van é R$60, tá? Aí o que acontece? Temos também os nossos passeios, que caso vocês optem por fazer o passeio de catamarã, que é para conhecer toda a Praia de Carneiros, para levar nos pontos turísticos. Por exemplo, aqui de frente temos a Ilha do Banco de Areia, que é uma ilhazinha que se forma no meio do mar, onde tem uns vasinhos flutuantes, e aonde lá vocês vão estar tendo conhecimento completinho da ilha, e só vai com a embarcação. Temos também o banho de argila, que fica aqui de frente, mas também só vai com a embarcação. E lá a argila é gratuita, aplicou no corpo, a promessa é rejuvenescer de 10 a 15 anos. Pode passar no corpo, e o corpo fica mais jovem. E temos as piscinas naturais, que é um dos pontos também principais da Praia de Carneiros, onde leva para você estar conhecendo os peixinhos ali. É, e os corais e tal. É o casal, né? E, ó, mas só que tem dois... Pode levar acho pets? Acho que nem te viu aqui ainda. O quê? Dois pets. Dogzinhos. É. Mas qual é o valor primeiro? Bom dia. Olá, bom dia, tudo bem? Qual o valor dos dois aí no catamarã? Isso aí, pessoal, chegamos aqui na igrejinha. Vamos, Mike. Vamos tirar uma foto aqui na igrejinha e depois a gente vai ali pro catamarã, para nós fazer um passeio aí. Preparando aqui, pessoal, para fazer um passeio ali, ó. E aí vocês têm aqui a famosa igrejinha, Capela de São Benedito, século 18. Pessoal, dá uma olhada nessa paisagem, ó. Hã? Aquele banco de areia lá no meio, ó. Olha lá. Que show. Legal, né? É isso aí, pessoal. Ó. Só numa copinha. Tá esperando o horário de sair. Praia dos Carneiros. Nós vamos fazer um passeio de catamarã. Pegar umas piscinas naturais, uns bancos de areia. Vamos vendo aí. Vamos procurar registrar se a bateria do celular dá. A gente vai até aquele banco de areia. Depois tem algumas piscinas naturais. Aquilo que o rapaz explicou pra gente. Vamos nessa. A gente parou aqui, olha. E agora você pode passar argila, almoçar. Tem as argilas aqui, ó. Vamos ver se eu vou passar. O Fran ficou lá na... catamarã com os bebês. Ó, esse aqui é pra rugas, expressão. É, pele flácida, pele sensível. É, bom, é melhor passar a argila e a Jai vai explicar. A amarela, colágeno pra ruga, além de expressão, pele flácida, pele sensível. Isso aí, é isso aí que eu vou passar, gente. Vamos ver. Aqui. Aqui descemos com os bebês. Vamos fazer xixi ali que a gente veio.
depois dá trabalho, porque a gente tem que lavar, dar banho, água doce, né, água limpa, e tem que limpar os olhinhos dele com lenço, lenço umedecido, tá lá, a festa que ele faz. A Nani se divertindo. Olha isso, gente, é um monte de areia. Eu vou filmar para vocês daqui a pouco. Um monte de areia no meio do mar. Muito top. Próximo da divisa, então tá saindo do Pernambuco e entrando em Alagoas, mais uns caímos para frente aí, vendo. É, não deve ser ainda não, mas já tá perto. Vou até pegar um docinho para comemorar. Toca aí, Nani. Mais um, Alagoas. Mais um, pessoal. Dia do nível do Fran. Dia do nível do Fran. Vamos nós. É isso aí. E vamos que vamos. Para completar o ciclo dessa nossa viagem, só falta, na verdade, Sergipe. Porque a gente vai chegar na Bahia. E até a Bahia a gente já foi. Então, de novo, para nós...
é Alagoas e depois é Sergipe, daí já é Bahia. Nós conhecemos o sul da Bahia. Agora a gente vai, deixa eu virar pra frente aqui. Nós conhecemos o sul da Bahia. E agora a gente entraria aqui pelo norte, né? Vamos conhecer algumas partes, tem uns campings ali que a Nani quer conhecer. E aí depois a gente já completa o nosso passeio. Mas é isso aí. Tá perto do outro? Oxe, tu era do lado. Espero que não esteja vendendo também. Pessoal, a gente foi num camping ali, a mulher. Ele ainda olhou lá, até bonito o camping, é tudo fechado, mas a mulher não tá trabalhando. Acho que ela vai abrir no fim do ano, sabe? Quer dizer. Estado de Alagoas! Errei mais um! Mais um estado! Olha aí, atenção, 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 atenção! Alagoas! Chegamos no camping da Zezé. Vamos ver aí como é que é o esquema aqui. Estão carregando um vidro lá. Mi, não aceita pet. Olha aqui, Yusha. Não aceita pet aqui, Mi. Como vai fazer? E agora, como é que a gente vai fazer? Não aceita criança, nem pet, nem a Mi, nem o Mike. Ah, e agora, como é que nós vamos fazer? Olha aqui, Mi. A mulher nunca deixa a criança que late muito, briga a pessoa, entendeu? Entendeu isso ou não? A Nani tá falando que é lindo, mas é mesmo, de frente pra praia, gente. Vê esse negócio de frente pra praia. Falou que tem um posto. Voltando aqui, dois próximos postos, ele fica perto de 24 horas. A moça ia ligar pra dona pra ver se conseguia deixar a gente ficar aí. Por mais amanhã cedo, ela não conseguiu falar. A mulher tá voltando de viagem. É que o pessoal, assim, como aqui é uma pousada, então eles não aceitam os pets por conta disso, né? Então o cachorro fica latindo, atrapalha as pessoas, entendeu? Então é uma regra aqui, e isso aí não tem como. A gente vai ver agora como fazer. Não tem campo em outro, né? Vamos ver se a gente encontra um outro camping. Caso não encontre, aí nós vamos ver se acha um posto para dormir. Vamos ver, primeira vez que ficamos na mão bem em cima do horário, assim. A gente tinha dois campings em vista, não é possível, né? Vamos ver se a gente acha outro agora já. Que agora a gente já está aqui em Alagoas. Vamos ver se a gente acha outro camping aí para a gente passar a noite. A Nani está procurando ali pra nós. Mas vai dar tudo certo. Se não achar pouco, se não achar camp, a gente dorme no posto 24 horas. É que eu queria energia por causa da nossa bateria tá ruim. Eu acho que eu vou ter que ir até Maceió pra ver se a gente troca essas baterias aí, que a vida dela já foi. Vida útil, ela tem uma média de 2 anos, a nossa já deve estar passando disso. Deu 2 anos agora, acho que a gente comprou. Boa tarde. Por favor, eu tenho um motorhome e a gente está passando aqui pela cidade. Muito bem, a gente está passando aqui pela cidade e estamos precisando de um lugar para dormir que tenha energia, forneça um pouco de energia. Você não teria aí um espaço na sua pousada para a gente estacionar o carro?
bilhete no carro. Não. A minha, eu tô, eu tenho uma van, que eu fiz uma casa dentro da van, uma Ducato. Não, mas eu queria. Eu sei, mas eu teria que gastar R$250? Ah, não, porque eu queria dormir só até, essa, até amanhã cedo, porque agora à noite é mais difícil achar lugar para dormir, entendeu? Quanto que tá a diária de vocês? Ah, tá bom. Então não adianta. Eu queria mesmo, é só para dormir essa noite mesmo. Tá bom? Obrigada, viu? Tchau. Dia. A gente ia ficar aí. Ah, é, né? A gente ia ficar aqui, só que eu tenho dois pets, eles não aceitam. E a gente tá agora tentando procurar outro lugar pra ir, por isso que eu tô parado aqui. Tem um outro aqui pra trás, eu até acho que eu vou pra lá. É camping? É camping. Como que é? Eu até vou lembrar lá, porque aqui meio longe do centro. Eu fiquei longe. É muito bom o campo aqui. Bonito, né? Não aceito os cachorrinhos por causa da. Diz que é pousada, né? É, aí o pessoal pode incomodar com o barulho. É Campo Maragogi, não, né? Aqui, Campo Maragogi. É, então eu também fui aqui. É, pessoal, não deu boa ali. Estamos indo atrás de um outro camping, Camping Maragogi. Vamos ver. Tomara que a gente consiga, senão. Nessa não ficamos conhecendo. Olha o solzinho se pôr, né? Olha. Olha que lindo. Já deu lá? Né? Quando desce, fala que eu encosto. Olha o solzinho se pondo aí, gente. Vamos nessa. Vai, moto. Vai, moto. O cara da moto tá andando um por hora. É o camping? É. Nesse... Ah, lá. É. Ah, tá. Obrigado. Vamos, salvo por um. Salvo por um pedestre aqui. Ah, é, tá dando essa risquinha mesmo aqui, ó. É que tinha inventado, lembra quando o Gil veio? Esse aqui é mais legal, R$10, ó. Onde é? Onde foi? Ixi, essa caixa tá querendo ficar no caminho. Cortando notinha. É esse aqui então. Como é que nós vamos entrar aí? Se for aqui não entra. Não? Como é que eu vou entrar aí lá? Não. Eu espero que aceite pet, né? Senão tá bom. Tem mesmo, cuidado, não precisa.
pessoal uma história, viu? Nós já passamos aqui hoje, se perdemos. E aí nós tá parado ali procurando pousada, ia pagar R$250 uma noite. E parou um homem de bicicleta do lado. Vocês estão procurando alguma coisa? Estamos procurando um camping. Mas nós não achamos. Aí o homem falou, não, o camping é meu. Eu sou proprietário lá. Agora nós estamos seguindo o homem de bicicleta aqui, ó. É, moça. Essa aí foi na trave, hein? Quase. Mas ele tá indo do mesmo lado nós fomos, Lenny. É, vamos ver. O que que nós erramos? Eu, hein? É, nós estamos indo do mesmo lado, nós já foi, gente. Vamos ver. Sabe onde esse homem tá levando a gente agora? Misericórdia, não era aqui não. Ah, e o portãozinho ali, ó. Nossa, tão pertinho da. Opa! Passa! Salvos pelo gol, gente. A gente passou direto nesse portãozinho. Também não sabia, né? É, o homem só explicou, né? É naquela moitinha lá. Portão naquela moita. O que o homem explicou tava certo, mas. Tá vendo? Agora, não sei onde é o camping aqui. É isso aqui? Google, ó. Salve em cima do Google. Agora vamos ver o que ele oferece nesse camping, né? Tá, tomada, o senhor tem aonde? Eu tenho ali. É. Tá bom. Aí eu posso. Tá. Então eu posso encostar de lado aí? Pode. Deixando qual área ali, o senhor fala? Pode ser assim? Tá, não, eu vou, arrumar. Só pra alcançar a tomada lá. Dá pra descer lá, abrir a porta de lá? Então é. Você vai se movimentar por lá. Ah, não, é lá, eu tô fazendo errado. E agora que eu vi como é que vai sair? Agora que eu tô tão perdido. Porque eu sempre falo as coisas, daí eu tô. Tô vendo. Pode vir, pode vir. Acabamos de chegar no camping, como de costume, vamos desligar nossa chavinha da bateria. Rodou aqui, parou. Cortada a energia, não temos mais problema. Só dando geral para vocês. Tô falando baixo aqui por causa do. Já tem outras pessoas aí no camping. Já baixei o tudo. Estamos aqui, ó. O bebê já está acomodado. A Nani está botando a ordem na casa. Fala, Nani. Fala aqui. Deu tudo certinho. Nossa, depois é bom demais. Tá certo? Podia ser melhor. Agora é só a gente se acomodar aí. Vamos filmando para vocês.